Tá, agora tá filmando. Então, já vai pertinho, mamãe. Não precisa ficar tão longe. Pra poder aparecer bem, né? É, eu vou aparecer bem. Aí, ó. Vamos ajudar a papai a abrir? Que é muito complicado, né? Isso, aí ela ajuda lá. Vou pegar pela orelhinha aqui, ó. Aqui, ó. E agora? Puxa, puxa. Ah, meu Deus! Senhora! Que coisa maravilhosa! Olha aí! Olha o que eu ganhei! Ai, então, lá, ó! Oh, que bonito! Obrigado, filha! Ai, que delícia. Aí ele consegue ler o título do livro? Maverick. Isso! Muito bem! Que bonitinho! Obrigado, minha filha. Você que escolheu? É, mamãe que viu foi primeiro. Ah! Olha, inglês e português. Muito bem. Vamos abrir outra? Põe ali, filho. É só, mãe. Ah. É só de escrito, não tem. Tem alguma figura dentro. Depois você vai ver quando você folhear. Ó, filha, isso aqui é mais complicado ainda. Como é que é? É só. Isso. Pulou. Tá embaixo? Fica engraçadinho. E agora? E argola. Uma toalha. É uma toalha, Evelyn? O papai ganhou uma toalha? Já sei, é uma cueca. Não! Não é uma cueca? É uma camisa cor-de-rosa. Cara da... Olha que lindo. Olha, filha, papai, o papai disse de pink, que tal? Não é pink, ô, exagerado. Eu jamais faria isso com você. Não é pink? Não, rosinha, muito. Só um pastel. É um rosinha, então. Né? Foi na frente, quero ver. A cara do pai, bem rosinha. Ai, que linda! Rosinha bebê. Né? É? Você gostou do papai de rosinha? Eu não gostei nem um pouquinho. papai, olha! Não. É, vamos mudar de assunto. Ela é só cúmplice nessa história do rosa aí. É, nada de rosa. Homem não usa rosa. É, homem não usa rosa. Diz ela. Dessa vez. Ó, séria lendo livro, não tem nem conversa do rosa. Eu acho que é pequeno. Ai, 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 que legal. Então tá bom. Então, só apertar? Só apertar.